Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim, edição 1851 de hoje, quarta-feira, 18 de janeiro de 2012, vamos às manchetes. Na sessão ataque, Thiago Neves festeja, volta para casa. Decretado, publicado hoje, modifica o estatuto. Polícia Civil, promoção muda e fica mais rápida. Calcinha, cueca e edredom do bebê vão passar pela perícia. Estas outras notícias de cabo de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Orfuxico e com uma notícia do Tropeja Cursivo Concorda. Hoje tem selo da promoção de sócio no seu jornal dia. Promoção Agenda 2012 no seu jornal dia. Começa amanhã, juntando 5 selos pagando o ano de 90, você receberá a Agenda 2012 do seu jornal dia. O dia, como o Rio gosta de. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Mis ovejas oyen mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais.
Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Um português tinha acabado de chegar em casa, quando seu vizinho falou: "Ei, cara, sua mulher está te traindo. Uma irmã já acabou de sair da sua casa." O português entra em casa, pega uma espingarda e sai pela rua furioso. Ele vê um homem bem arrumado, com uma bíblia do lado, andando calmamente. O português pergunta: "De onde é que você tá vindo?" O homem responde: "Da casa do Senhor!" E levanta as mãos ao alto e olha para o céu. O português imediatamente pega a arma e mata ele. As notícias, por favor. The best music, WABC. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Decreto publicado hoje modifica o estatuto. Polícia Civil, promoção muda e fica mais rápida. A proporção de vagas na progressão será alterada em 9 carreiras. Agentes com melhor formação profissional e ficha limpa terão prioridade em aumento. Detalhes na página 23 do dia. Calcinha, cueca e edredom do BBB vão passar pela perícia. O delegado Ricardo Nunes vai confrontar imagens de vídeo do Big Brother com depoimento de Monique e Daniel, que negaram ter feito sexo. Peças íntimas foram recolhidas após o depoimento de Monique e Daniel no Projac. Ela não quis registrar queixa nem ir ao exame de corpo de delito, mas o inquérito por estupro vulnerável continua. No primeiro paredão ontem do BBB 12, Annalise foi eliminada com 53% dos votos na disputa com Jacqueline. Detalhes nas páginas 4, 5 e 51 do seu Jornal Dia. O que é uma boa ideia, né? Ai, ai, ai. Menos a Luísa, tá no Canadá. Ai, ai, ai. Tô falando, menos a Luísa, tá no Canadá. É porque um jornalista lá da Paraíba disse: "Ah, tá todo mundo aqui feliz neste condomínio que tô lançando aqui, menos a Luísa que tá no Canadá." Infeliz, quer dizer, eu e minha família, quer dizer, o jornalista Gerardo com a família dele, né, com exceção da Luísa, que é a filha dele, que tem 17 anos, e que está fazendo intercâmbio no Canadá, certo? Na página 25, na seção Economia, mudança na tabela do imposto de renda prejudica aposentado. Na página 14, na seção Rio de Janeiro, o PP do Vidigal será inaugurada hoje e terá 246 policiais. Na página 9, na seção Rio de Janeiro, Polícia Federal indicia 2 por vazamento de provas do Enem. Na página 8, na seção Rio de Janeiro, IPVA, Campos dos Oito Casas e mais 10 cidades têm prazo maior para pagamento. Na página 10, na seção Rio de Janeiro, Musa Salgueiro, Vânia Flor, vai fazer anúncio de calcinha GG. Tenho mais de 100. Na página 47, na seção de AD, Rita Lee canta no Circo Voador pela primeira vez e diz: "Quero ser abduzida." Na seção Ataque, nas páginas 34 e 35, Thiago Neves festeja a volta para casa. Fluminense confirma retorno do jogador, que promete brigar por títulos em 2012. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Bispo John Nadd, encobridor de padres pedófilos, secretário de três papas, e foi
quem descobriu o cadáver do Papa João Paulo I. Depois do ataque do primeiro-ministro irlandês contra o Vaticano por causa da pedofilia sacerdotal católica, especialmente em Klein, se começa a ver a lama e a sujeira cobrindo o bispado irlandês daquela região. Os relatórios de Ryan e de Murphy revelaram que, pelo menos durante 70 anos, milhares de crianças irlandesas sofreram abusos sexuais por padres católicos, e um dos resultados destes relatórios foi a renúncia, em 24 de março de 2010, do bispo de Klein, John Ned, segundo o El Día de Ciudad Real. O que de especial tem esse bispo? Pois, para começar, Ned foi um dos participantes cúmplices e encobridor dos sacerdotes pedófilos na Irlanda. Sob seus cuidados e proteção, os pedófilos religiosos puderam abusar de crianças com total imunidade. Mas o que poucos sabem ou se lembram é que, segundo informações do próprio Vaticano, foi Ned quem descobriu o cadáver do Papa João Paulo I por ser seu secretário particular. Se estivesse investigando um crime, você tomaria como principal suspeito a quem tem estado envolvido em casos de pedofilia e assassinato? O que pensaria de alguém que estava envolvido em encobrimentos e conspirações para abusar sexualmente de crianças e envenenar o Papa? Não parece estranho que o deixaram renunciar para protegê-lo por toda a informação que deve ter o bispo Ned? Quanto o sacerdote poderá denunciar? Por molestar crianças ou por assassinatos de papas, ou por assassinos de papas? Em minha opinião, que é assim, a opinião da Sonia Fox, né, que escreve para a coluna, aliás, para o site protejatosfilhos.org, que em português em tradução é protejateusfilhos.org. Em minha opinião, quer dizer, na opinião da Sonia Fox, é repreensível violar uma criança do que envenenar um papa católico. E você, o que acha? E agora, as notícias do site O Fuxico. Fernanda Paes Leme joga frescobol na praia. A Bela esteve na Barra da Tijuca. A atriz Fernanda Paes Leme, cujo último trabalho nas telinhas foi na novela Insensato Coração da Rede Globo, foi fotografada na tarde de domingo, dia 8 de janeiro, enquanto jogava frescobol na praia da Barra da Tijuca, localizada na zona sul do Rio de Janeiro. Enquanto a Bela aproveitou o forte calor para tomar um bronzeado, em seguida colocou um vestidinho de praia e foi praticar o esporte. Numa das imagens, Fernanda solta uma gargalhada, ou seja, a partida estava super animada. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Ingrid Guimarães é escalada para o programa de Fátima Bernardes. A atração mistura humor, ou melhor, jornalismo com humor. Aos poucos, o programa de Fátima Bernardes na Globo vai ganhando formato. De acordo com informações do colunista Flávio Rico, do Jornal Diário de São Paulo, a atração vai misturar jornalismo com humor. Para isso, a ex-âncora do Jornal Nacional contará com a presença de Ingrid Guimarães em sua atração. A participação da humorista na atração será fixa e ela deve comentar notícias e ajudar Fátima na apresentação. Além de Ingrid, a doutora Carmita, do programa Amor e Sexo, com Fernanda Lima, e o jornalista diretor Moraes Neto também devem participar do processo de elaboração do programa. Procurado o Fuxico, a assessoria de imprensa da Globo informou que ainda não há nenhuma confirmação sobre o programa. A atração de Fátima Bernardes estreará em abril no lugar do TV Globinho, do programa TV Globinho, que será exibido somente aos sábados. Muito obrigado pela companhia e pela audiência, Jornal André Amorim, edição 1851, de hoje, quarta-feira, dia 18 de janeiro de 2012. Fica por aqui. Um beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Vida abençoada. A cobertura é angelical contigo, hein? Assim é. Abra, cara. Fui.